Olha ele aí, ó. Aqui em Piuí, diretamente do Parque de Exposições, Tonico Gabriel, eu sou o André Pança, para mostrar para vocês que o rock é dos 8 aos 80. Olha isso, que coisa mais linda! Eu estou aqui com a, como você chama? Isabelle! Isabelle, mostra pro tio Pança o que, que significa isso aqui. Eu te amo! Eu te amo, muito bem! Você gosta de rock and roll? Sim. Tô vendo que você tá toda linda aí de preto. O que, que você vai escolher aqui pra mamãe e pro papai comprar pra você? O que, que você gostou? Isso daqui. Tá vendo? Essa é a nova geração do rock and roll. Só temos a agradecer quem? Deixa eu pegar, entrar no meio dos dois aqui. Mamãe e papai aqui. Qual seu nome? Nayara, você? Luiz Gustavo. Ela gosta de rock, Nayara? Ela falou que ia ser cantora de rock. Olha aí. É o primeiro evento que ela vem assim, né? A caráter de rock. Joia. E o pai, o que, que gosta? Ah, só rock and roll. Amém. Somos eternos rock and roll. Amém. Tamo salvo. Galera, parabéns mais uma vez aí por tá apresentando bom e velho rock and roll sempre. Eu falo pra galera que rock and roll é isso, é amizade, é irmandade. A pessoa, ah, mas rock and roll, rock é isso que o pessoal tá vendo, né? Vida. Rock é vida. É vida, muito bom. Então é isso, pessoal. Simbora, Onda Oeste, essa é a nova geração do rock, junto com os dinossauros aqui. Tamo junto. Tô aqui com a minha amiga Ana Carolina. O chopp não é dela, é da mamãe. É da mamãe. Ana Carolina comprou, olha a camiseta. Olha isso. Hellfire Club. Pra quem curte e assiste Stranger Things, Carol, demais, né? Uhum. Fala pra mim, qual é a sua teoria da quinta temporada? O Ed não morreu. Isso é spoiler, hein? É teoria ou você já tá sabendo alguma coisa? Teoria. E na quinta temporada vão ter os mesmos integrantes ou vão sair? A loirinha morreu mesmo ou não? Não morreu. Acho que não morreu. Mas são as mesmas personagens. Depois muda, acho que na sexta, não é isso que eles estão falando? É, parece que vai ter alguns personagens novos. Essa é a Carol, fã de Stranger Things e de rock também, né? Sim. Você queria do Nirvana, que eu já ouvi aqui. É, eu queria do Nirvana, só que eu queria um do tamanho maior. Aí, ó, viu só? Rock. Valeu, Carol. Tamo junto. Obrigado. Stranger Things e rock and roll. Ha! Primeiro dia, montando aqui a estrutura, eu já vim aqui com esse cara aqui e falou assim, ó, eu quero camiseta. Você já separa as G2 aí, já roubei o chapéu dele, já fui fazer o programa lá. Pé na estrada, aqui a barraca do meu amigo Sidão. Tudo certo? Tudo beleza, tudo zero bala. De onde vocês são? Amparo, São Paulo. Amparo, São Paulo. As camisetas é produção própria. Sim, de lá, né? De você? Nós, é a gente que faz mesmo. Todas elas é a gente que faz. E tá quanto tempo na estrada rodando? Eu vi que você tem uma Kombi ali, que eu já tô apaixonado também. Tá rodando junto com a esposa, né? Brigou agora. Ela tá ali, ó. Tá brava. Até por enquanto é ela. Quanto tempo na estrada rodando e montando? Pesado mesmo, desde 2019 que a gente tá rodando. E monta estrutura e desce estrutura e põe na perua. Todo final de semana a gente monta e desmonta. E cada final de semana é um lugar diferente. Legal.
óculos escuro. Yeah! Olá, galera da Onda Oeste! Estou aqui com meu amigo Barba, nossa terra, da cidade Carinho, o meu amigo Barba, vocalista do Chicão I Rock, aqui de Piuí. Fizeram um show sensacional lá em cima agora, eu vi a animação de vocês, Raulzito, rolou de tudo. Oh, valeu, Pança, valeu a toda a equipe aí da Rádio Onda Oeste FM 100,3. É um prazer estar recebendo vocês aqui. E você também subiu no palco lá também, né? Eu vi lá, você pulou, né? É isso aí. E parabéns aí pela... Você tá aqui em Piuí, seja bem-vindo aí, você tá trabalhando aí direto agora. Então é um prazer dividir com você esse momento aí. Muito obrigado. Sensacional. Ó, vocês tinham uma banda antes, quanto tempo de estrada você tem? Quanto tempo de estrada a nova formação do Chicão I Rock tem agora? É, os meus trabalhos musicais começou desde criança. Então ao longo de todos os anos aí, eu desde criança já cantava. E eu já tive outras bandas. E a própria Onda Oeste já apoiou nós também, antigamente. Que era o Chicabi. Era outra banda, lançou CD também, dois CDs. Tivemos um tempo parado e voltamos com tudo agora com o Chicão é Rock. Estamos aí trabalhando, divulgando em várias rádios, a Onda Oeste também é parceira, no Brasil inteiro e vários países aí, divulgando o nosso som autoral. Agora, fala uma coisa pra mim, agora uma pergunta pessoal, de amigo pra amigo, de Irmandade Rock pra Irmandade Rock. Depois de festas e festas do peão aqui da região, agora, Prefeitura de Piuí, o pessoal, o Thiago, né, o nosso secretário da Cultura, faz uma festa dessa, um encontro desse que estava parado há algum tempo, né? Nós vamos falar com o Arnaldo ainda, que é o presidente, um dos presidentes do motoclube e tal. Mas você, como artista, cantor de músicas de rock, é sensacional, é uma alegria fenomenal, não é isso? Olha isso, todo mundo, nação rock em peso aqui em Piuí. É isso aí, agradecer primeiramente a toda a equipe aí, a prefeitura, o Thiago, a Casa da Cultura, a todos os motociclistas também que deram essa ideia. E nós aqui como músico só tem a agradecer. Piuí sempre apoiou nós, Piuí sempre apoiou o nosso trabalho. É, até em exposição já rolou o palco 2, já mandamos som no rock do palco 2 antigamente. E agradecer. Sempre a galera conhece o nosso trabalho aí, desde as outras bandas e agora atualmente com o Chicão é Rock. E esse primeiro Motofest vai abrir aí as portas aí para mais eventos em Piuí. E o mais legal, que vale a pena frisar, que é o seguinte: sem uma briga, sem nenhuma causa, nada, nada, nada. Rock é isso, galera. Amizade, motociclismo é isso. Os clubes de moto, eles vogam primeiramente isso. É respeito ao próximo, respeito à Irmandade. É isso aí, galera. A todo rock em geral, eu que vou em vários shows aí no Brasilzão aí, não vê briga. Então, esse aqui é o momento de família, de amizade, novas amizades, o pessoal conhecendo o nosso som, a gente conhecendo outras bandas também. E é isso aí, só agradecer aí a galera que vem movimentando esse rock aí, que não para, né? O rock nunca morre. Nação Rock, tamo junto, Onda Oeste FM, eu aqui, primeiro Motofest Piuí. Simbora, valeu!